Chris chega na Amanda, né, e aproveita que não tá mais em grupo nenhum e joga o jogo pra cima e fala que quer saber, que se dane, vou revelar tudo. O Chris chega pra Amanda e revela quem eram as pessoas que estavam querendo colocar o dela na reta no grupo, cara. E lançou a braba, né? Ele tem informações dos dois grupos e tá fazendo diferentemente do Fred Nicásio, que preferiu ocultar pra ele. Ele tá pegando e jogando a merda do ventilador. Vamos vendo o que isso vai dar futuramente, né, cara? Vai dar um rolo, é isso, vocês podem ter certeza. Vamos pra ver essa conversa da Amanda e do Chris, cara? Se liga nessa, meu irmão. É o seguinte... quem a gente achava que ia era Paula e Alface. Como não foram, a gente perguntou se o contra-golpe for do Gago, quem ele puxa? A Márvila. Ela que falou pra mim, né? Não sei se você sabe que eu meio que... olha só que coisa, eu até pedi desculpa pra ela. Porque quando ela saiu do quarto no dia da votação lá, eu olhei pra ela e comecei a gritar com ela lá do quarto. Cara, não vai dar pra continuar vendo essa resenha. Porém, a gente já vai ter uma ideia do que será dito, né? Que a Amanda botou confiança em uma pessoa e essa pessoa agora, né, ela descobriu que não é bem assim. É, algumas pessoas ali não dá pra botar confiança. Se vou ser bem sincero com você, Amanda, gosto muito do Chris, mas não bota confiança no Chris não, velho. Não vai jogando seu jogo no Chris, porque você pode se decepcionar futuramente, né, cara? Não que o Chris seja um tremendo babaca, mas ele literalmente pediu um voto de confiança pra votar em você e na hora do quarto mudou tudo. Acho que a Amanda tem uma essência muito boa, não vê maldade nas pessoas, né? Sei lá, vamos ver no que vai dar. Tamo junto, voltamos mais tarde com mais vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o like e é nóis.